Concorra a um Pix diário de R$ 200. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar como você faz para concorrer a um Pix diário na Magalu. Olá pessoal, beleza? Meu nome é Eric Giovanni, sejam todos muito bem-vindos ao canal. E para você que é novo por aqui, aproveita para se inscrever no canal, deixa seu like e ativa o sininho das notificações para receber os novos vídeos em primeira mão, sempre trazendo conteúdo de qualidade para vocês. É super simples, pessoal, para você estar participando. Olha só como é fácil, mantenha o Super App Magalu instalado no seu celular e entre com seu login e senha. Entre na sua conta Magalu Pay ou ative na hora, é grátis. Dentro da sua conta Magalu Pay, toque no banner Quero Concorrer. Todo dia que você fizer isso é uma nova chance de ganhar. Aqui, pessoal, nessa próxima tela, são 10 ganhadores por dia. Se você for sorteado, a gente te avisa e o valor é creditado automaticamente na sua conta Magalu Pay. Aí aqui, pessoal, tem a lista das pessoas que já ganharam Pix de R$ 200 aqui na Magalu. Nessa próxima tela aqui, pessoal, tem uma parte aqui do regulamento, onde tem um período de participação compreendido entre as 9 horas do dia 1º de setembro de 2022 até as 23 horas e 59 minutos do dia 31 de dezembro de 2022, ou enquanto durar os estoques de brindes da promoção. Aqui na tela principal do aplicativo, você vai clicar nesse bannerzinho aqui, Quero Ganhar um Pix da Lu. Vai abrir essa próxima tela aqui, Concorra a um Pix da Lu. Você clica aqui nessa opção, Continuar para Magalu Pay. Essa próxima tela aqui, pessoal, já é a tela da carteira digital da Magalu, onde você pode estar adicionando dinheiro, pagando contas, entre outras coisas. Vai ter essa opção aqui, pessoal, para você estar completando o cadastro e ter todas as funções liberadas aqui dentro da carteira digital Magalu. E para participar da promoção, é apenas clicar nesse bannerzinho aqui, concorra aqui, você clica, aumente suas chances, toque no banner amanhã. Não se esqueça de ativar as notificações no Super App Magalu no seu celular para que a gente te avise se você ganhar e envie o Pix direto para a sua Magalu Pay. É isso aí, pessoal. Essa aqui é a promoção da Magalu para você ganhar um Pix no valor de R$ 200. Para você que ficou interessado, baixa o aplicativo, faz seu cadastro e clica no bannerzinho diariamente para você também participar e concorrer do Pix diário. Essa é a dica de hoje. Espero ter ajudado. Para você que gostou desse vídeo, deixa seu comentário, compartilha esse vídeo com mais um amigo. E valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.